Oi galera, eu sou a professora Emanuelle. A gente está aqui na Escola Ministro. Esse é o Paraê 15 da aluna Júlia Flores. Uhul, valeu! Aê, valeu já! fica nervosa. Dá um sorriso. Quando vocês quiserem, pode dar um tchauzinho. Olhar e dar um tchauzinho. Tá. Olha. Maria, tu vai prestar o teu pra gente fazer o batizado? Presta? Já tô filmando. Eu já tô filmando. Tu não quer vir aqui? 5, 5, 5, 5, 7, 8. Maria, tu não pode vir aqui? Não ficou legal daqui. Maria, você vai com mais lá. 8, 8, 7, 5. Tá bom. Ô José! Barra, tchê! Tô fazendo vídeo, sem querer. Quase caí, mas tá beleza. Aí, já vai. Pode dar um tchauzinho daí. Legal. Pessoal querido, se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um like, de favoritar, de inscrever-se no canal e compartilhar com seus amigos, ajuda também. Estará ajudando muito e é o maior incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Deixe opinião e sugestões aqui embaixo e inscreva-se no canal. Music for all. Always.